Olá, sou Michel Bragança, estou aqui no Espaço Mídia e venho aqui apresentar a minha instalação, o meu painel de desenhos, o To Bring Yourself to Be. Esta proposta de exposição tem tido mundos oníricos e autoficção. Eu decidi abordar temas onde como são próximos, como a identidade e esse campo da ontologia, e portanto apresento aqui um conjunto de desenhos. Algumas pinturas, campo de estudo que procura moldar e construir o meu corpo e pensar como é que a minha própria identidade vai sendo construída e como é que eu consigo trazer de alguma forma diferentes modulações daquilo que é o meu corpo e aquilo que são as minhas limitações biológicas. Portanto, de alguma forma, trago aqui uma espécie de experiência sobre aquilo que pode ser a minha construção. E quem eu posso vir a ser, ou quem será? Olá, meu nome é Afonso Loureiro, sou artista plástico. Esta peça chama-se Teto Matéria. É uma instalação constituída por duas peças escultóricas e um vídeo. E com ela trago, através de uma lente, uma visão imaginária quase, trazer objetos de uma zona de conforto, como a cama e o sofá, e desconstruí-los e torná-los exatamente o contrário do conforto. De algo que é normalmente visto em todas as casas como um aspecto familiar, de família mesmo, de memórias específicas, e trabalhar essas memórias de maneira a que estes objetos façam sentido noutro espaço. Neste caso também é importante falar dos materiais, especialmente da parte do tecido e do gesso, especialmente o tecido, foi algo que comecei a trabalhar desde sempre, também por influência lá está da minha família, por isso é que entra na parte da cama, que era onde costumava trabalhar mais no quarto, onde estava confortável, desde cozer à mão e depois intervir também com o gesso nesses mesmos materiais. Fiz um feitio que a cama tem, que é quase uma paisagem. A ideia é quase entre a paisagem e uma presença, digamos, uma presença que não é especialmente humana, nem deixa de ser, é só algo que habita aquele espaço, que é basicamente a personagem que eu criei para aquele espaço que depois se manifesta no vídeo. A cor do sofá e a cor do tecido são o mesmo tom de azul, portanto foi algo pensado para ligar tudo, tanto como no vídeo também tem pormenores do mesmo azul. O meu nome é Diogo Martins, sou artista plástico e performer. Nesta exposição, apresento trabalhos em colaboração com dois artistas, a Elizabeth Souza e o João Melo. Com o João, ele tinha já vindo a desenvolver uma ideia de criaturas adaptadas, talvez de um futuro pós-apocalíptico. São peças que são construídas a partir de materiais como a cerâmica e a madeira, e às quais são adicionadas uma componente tecnológica, como elementos mecânicos, eletrónicos ou audiovisuais. No fundo, são seres que adquirem algum tipo de poder para tentar sobreviver, de alguma forma. Com a Elizabeth, apresentamos um trabalho que é uma instalação composta por um tríptico de vídeos. É uma instalação que parte de um espetáculo que criamos em 2021.
Na altura, o espetáculo acompanhava uma personagem humana que desenvolvia uma relação com um bot de inteligência artificial. E na altura, o foco era dado à personagem humana. No caso, na instalação, o foco é dado à personagem virtual. No fundo, contamos a mesma história, mas de uma perspectiva diferente, através de uma espécie de narrativa poética que combina imagens hiperrealistas desta personagem virtual e que estão também combinados com outras imagens de animais no seu estado selvagem e também num estado e num ambiente controlado e manipulado pelo humano. No fundo, estas duas personagens aproximam-se, porque por um lado o humano vai se afastando da sua condição e a personagem virtual vai surgindo cada vez mais humanizada e cada vez mais real. Eu sou Elizabeth Souza, tenho aqui expostos 6 trabalhos, um deles é a Réplica, em colaboração com o Diogo Martins, e outros são 5 vídeos, 5 trailers, em colaboração com inteligência artificial. Partiram da criação de um universo de pessoas e coisas, situações, seres que não existem, e daí serem 5 trailers de filmes que não existem. A maior parte destes vídeos foram criados num contexto de um projeto chamado Esta Pessoa Não Existe, uma exploração de vídeo, texto, som, personagem também e escultura, e bebendo muito e colaborando sempre com a inteligência artificial. Parte também de imaginar outros universos, acabam por ser trailers de ficção científica. Normalmente o meu trabalho parte muito da união do orgânico e do artificial, sendo que neste caso tenho aqui apresentado as colaborações com a inteligência artificial, se é que se pode dizer, não é? Algumas pessoas discordariam por não ser uma entidade, claro. Esta busca parte também da exploração, da colaboração com entidades não humanas, próprios, como também pode ser a um nível tecnológico, e perceber qual é o limite e o que é que se pode criar a partir daí. Temas explorados em cada vídeo, em cada possível trailer ou filme, evocam mundos interiores e como é que eles podem ser transformados, traduzidos em imagem e movimento, ou seja, sentimento de vazio ou raiva, ou como é que eu posso explorar isso, que desastre natural ou sobrenatural pode fundir-se com esses sentimentos. Então acaba por ser bastante pessoal, apesar de ter todo de estar num mundo de ficção científica e de fantasia até, acaba por ser uma tradução de estados emocionais.